Oi, gente, tudo bem com vocês, meus amores? Bem-vindos de volta aqui a mais um vídeo no canal da Paty, gente. Tudo bem, meus amores? Tô abrindo aqui a porta. Entrou um vento, gente. Tô aguentando. E aí, meus amores, como é que vocês estão? Eu, gente, não tenho feito nada aqui em casa. Tô suando. Não tenho feito nada. Sabe? Tô com um cunhado internado. Internado, gente. Então, talvez eu vá lá. Ele mora em outro estado, né? Meu marido tá ficando doido já. Talvez eu vá pra lá também. Mas aí hoje eu vou ter que dar um jeito aqui na casa, que tá muito bagunçada, gente. Tudo fora do lugar. Sabe, ainda marquei unha pra hoje de tarde, então o dia vai estar bem puxado pra mim. Mas eu vou dar um jeitinho aqui, agora eu tô fazendo um café pra poder tomar, pra acordar, né, gente? Pra acordar pro dia. Então, eu vou fazer um café, vou tomar um café e já vou começar aí, dar um jeito na casa, tanto lá em cima como aqui embaixo. Me acompanhe aí, se você tá chegando aí, não se esqueça de deixar o meu like, que é muito importante pra mim, gente. Gente, olha como é que tô suando. Muito importante deixar o seu like, compartilhar pra mim, gente. Ai, não sei por que eu tô falando tão baixinho, né? Parece até que tô escondida. Mas bora lá, gente. Fica aí comigo. Vão me acompanhar. Vou mostrar pra vocês como é que tá a casa. A minha sala amanheceu desse jeito, gente. Olha, mochila. Meu filho chegou do trabalho. Colocou a mochila aqui, ó. Controles. Capa do telefone. Meu marido também chegou de viagem. Largou a mochila aí, ó. Chinelo. Um monte de sapato na porta. A extensão. O ossinho do cachorro, vasilha do cachorro, o banheiro também tá desse jeito aqui, ó, tudo assim, gente, olha, sabe, vou ter que dar um jeitinho, banheiro, minha cozinha tá desse jeito aí, ó, sabe, gente, então, eu vou dar, tô fazendo aqui um café, né, vou tomar um cafezinho e vou começar aqui. Lavei roupa, gente, olha, tô lavando roupa, também tem que tirar essa roupinha da corda, vou colocar mais roupa pra lavar.
don't believe a word you say. This kind of love is never everlasting. Bom, meu almoço ficou pronto, gente. Salpicão, arroz e uma salada verde. Servidos? Depois do almoço, eu fui lavar a louça, dar um jeitinho aqui na cozinha, que tava bastante bagunçada. Então, lavei a louça toda, depois sequei e guardei, pra poder ir me adiantando, né? Então, bora lá, gente. Vão me acompanhar aí. Vou passar um paninho molhado no fogão, gente. O fogão tava bem limpinho, então não tinha necessidade de eu lavar a estampinha. Só passei um paninho molhado mesmo com um uau. Limpei minha pia bem limpinha. E aí eu fui trocar aí, gente, a arrumação da minha cozinha aí. Os pertences, né? Tirei do balcãozinho ali, do cantinho do café. Coloquei no meu outro balcão. E o que tava no outro balcão, coloquei tudo nesse balcãozinho aí. Vou mostrar pra vocês como é que ficou, tá? Acho que ficou melhor desse jeito, gente. Depois vocês deixem aí nos comentários o que que vocês acharam da arrumação desse jeito, tá? Deixa aí para me ajudar, gente. E aí, gente, eu fui jogar um sabão em pó aí na cozinha, porque a cozinha tava bastante pegajosa, sabe? Agarrando as coisas no meu pé. Então, eu achei que ela tava bem suja e eu não gosto muito de passar pano molhado, não, gente. Eu prefiro jogar água mesmo. Então, eu joguei sabão em pó, fui esfregar e depois eu enxaguei. Rapidinho eu lavei, gente. Apesar de ser uma cozinha bem grande, mas eu lavo bem rapidinho. Era pra mim ter limpado aí os azulejos, né? Que eu já tenho que limpar, mas eu vou deixar pra próxima, gente. Como eu falei pra vocês, eu tô com uma unha marcada. Então, não dá pra me fazer aquela faxina aqui na cozinha. Mas, com certeza, eu já vou ter que precisar de fazer aí. Lavar os azulejos, o vasculhante também, que já tá sujo. Então, vou ver se essa semana aí eu faço, né? Isso é, se eu não for viajar, gente. Que eu acho que vou ter que ir lá ver o meu cunhado. Olha, eu mudei, gente, tá? Botei o que tava lá, coloquei pra cá, tá? Aí eu coloquei o cestinho de pão aqui, né? O meu porta-pão. Coloquei a minha cafeteira aqui, coloquei as canequinhas aqui que já tava, né? E coloquei, ficou assim. Ó, já limpei a cozinha, pia. Lavei o chão, como vocês viram aí, gente. Eu tava sentindo aqui, assim, terrinha, sabe? Quando você anda, que você sente, assim, o chão meio pegajoso. Então, eu joguei uma água. Limpei aqui também, gente. Olha, ficou aqui. A cafeteira, gente, é bom lá, porque lá tem a tomada, sabe? E quase ninguém usa. Então, de vez em quando, eu tenho que ligar ela pra ela passar o café, né? Deixei a mesa assim, não forrei nenhum pano, que eu tô botando os paninhos pra lavar a minha toalha. E depois eu vou forrar uma toalha aí, tá? Então é isso, gente. Eu tô com muito calor. Eu não vou nem limpar minha sala, porque já tá na hora de eu ir fazer minha unha.
sabe? Então eu vou tomar um banho pra poder fazer a unha limpinha e fresquinha, sabe? Então aí o próximo vídeo eu dou um jeito na sala, né? E nos quartos lá em cima, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado aí. O meu almoço ficou uma delícia, tá? Espero vocês no próximo vídeo aí, gente, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e, ó, um beijo grande pra cada um, tá bom? Beijo, gente. Tchau.